Boa tarde, meu povo. Olha aqui. Olha que bonito, olha aqui. Olha que beleza. Olha que lindo. Olha como é que está ficando aqui, olha. Olha a fogueira. Olha aqui, ó. Que bênção de Deus. Olha o pé de manga, ó. Cheio de florada, ó. Ó. As botijas aí. Olha. Olha, gente. Que lindo. Lá vem Bartolomé, ó. Aí o gringo. Na roça. Ó, aí o sofrimento. Olha aí. Fala aí, Bartolomé. Tá bom o fogo? Água, terra e fogo. É a vida. Água, terra e fogo. É o que a gente tem aqui. Água, terra e fogo. Olha que lindo. Água e terra e fogo. Por hoje, agora só segunda-feira. Olha, gente. Olha que lindo. Ainda tem mais, ó. Tem mais terra ainda pra limpar. Vou recolher os ferramentos. Tem mais terra pra limpar semana que vem. Tinha em começo. É. Aí o Bartolomé guardando as ferramentas. A gente vai fazer um quartinho só pra botar ferramenta. Entendeu? Ferramenta, piso, ou cimento. Tem que ter um quartinho. Quartinho da bagunça. Balde, escada, entendeu? Aqui. O fogo tá pra cá. Cuidado.
Aqui nós vamos fazer uma... Estamos juntando para a gente fazer uma fogueira. Uma fogueira de São João. Cuidado, gringo. Não, se... não é brincadeira, não. Não se empolga, não, tá? É. Toma muito cuidado. Mostrar o povo aí. O suco aqui eu já fiz. Tem um limão, angelina. Vou lá pegar a minha garrafa de suco natural. Aproveita e traz ela. É água ou mate? O mate. Gente, a gente quer pra, pintar esses tronquinhos, ficar tudo branquinho. Pra dar um real. E o fogo tá quente. Daqui eu tô sentindo. Aqui é a sala. Terminar, tá bom. Olha o fogo. Aí, olha o suco da laranja. Esse é o suco da laranja. Não, limão galego. Limão, qual o nome do limão aqui? Galego. Limão galego. Eu já fiz. É o que mais tem aqui. Tá. Eu tô tomando mate. Tá muito gostoso, gente. Muito bom. Muito bom. Ai. Até agora a gente não almoçou. A gente não liga muito pra comida assim, não. A gente come, né? Come. Gosta de comida. Mas a gente não fica assim, ah, tem que comer. Tem que ir, senão. Ficar preocupado. Quando a gente acaba, a gente termina, faz, entendeu? Come. Toma banho. É. É isso. Mas dizer que parar, para o que tem que fazer a comida, não. A gente não faz isso, não. Depois a gente vai botar a luz todinha nesse... Eu me sinto melhor assim aí do que ficar em pé de um balcão de hotel. Eu, igual cachorro velho, aí resolve nada. Entendeu? Então, aqui é muito melhor. Entendeu? Muito melhor pra mim. Entendeu? É foda. O meu suco natural na mão. Daqui a pouco eu vou tirar aipim na terra aí. Quem não gostaria de tomar um suco desse? Eu quero saber quem, geladão. Então... Então, tem toda a razão pra mim estar feliz, tá, gente? Ah, é saúde. É tu mesmo, né? Vamos chamar o Ivaldo aí. Aí vem aquele homem lá de 12 metros. Pô, aí, mano. Tá descansando aí com o João. Entendeu? Aí, aquele lá, vem debaixo do mato, aí saiu um homem de 2 metros. Vem, mano.
Vem aquele homem, todo mundo correr. Tá, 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 tá. Ai, ai. Ai. Chegar por hoje, tá ótimo. Eu, sem pressa. Outro dia aí, faz outro. Tchau, meu povo. Uma boa tarde, bom final de sábado para todos.